Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Já tô aqui, ó, preparando meu cafezinho. Agora acho que umas 8h30 da manhã. Passar meu cafezinho aqui, ó. E olha como amanheceu hoje, gente. Frio e garoando, olha. Tá bem friozinho hoje. Delícia. Vocês sabem que eu amo frio, né? E aí eu tava aqui procurando uma receita minha de fubá cozido. Não sei se vocês já viram. Já tem aqui no canal uma receita bem antiga. E tô querendo fazer, mas eu fui olhar aqui, gente, eu não tenho fubá suficiente. Eu esqueci de comprar. Na verdade, eu até tinha, mas como eu usei muito na semana do feriado aí, que foi só peixe frito, né? Eu usei para empanar os peixes. E aí agora queria o fubá e não tem. Vou ver se eu peço pelo iFood. Mas olha a chuva que já começou, ó. Ver se vocês vão ver, olha. Chovendo por aqui. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Olha, gente, que chuvão que já começou. Meu Deus, uma chuvona, olha. Uma chuvona, gente. Meu Deus do céu. Friozinho. Delícia, né? Dia bom pra ficar em casa agora, porque tem que sair pra trabalhar. Não é muito bom, não. E aí, eu já tinha até pego a panela aqui, ó, pra fazer o fubá, né? Que é massa cozida. Aí fui olhar, já tinha até copiado a minha receita do canal, ó. Aí quando eu fui olhar, cadê o fubá? Poxa vida. Mas enfim, né? Vou ver se eu peço aqui pelo iFood, se não for demorar muito. Olha só o vento, dá pra ver lá na árvore, ó, balançando, ó. Meu Deus. Então é isso, gente. Conforme for acontecendo as coisas aqui, eu vou mostrando pra vocês, tá? Acho que eu vou fazer um pãozinho aqui na frigideira. Faz tempo que eu não como um pãozinho na frigideira. Acho que eu vou fazer um pãozinho aqui. Gente, eu decidi que eu vou fazer o bolo com flocão, tá bom? Não vai ser fubá. Vou começar aqui a fazer, ó. Então, eu vou colocar 2 xícaras de leite. Vou colocar aqui também, ó, 2 xícaras de açúcar. Não coloquei muito cheia, não, tá, gente? E aí, eu vou dar uma misturada aqui. Vou acrescentar também aqui 1 xícara de óleo. Vou acrescentar o flocão já aqui, tá? Tudo aqui. Bom, agora eu vou colocar o óleo. Agora eu vou acrescentar aqui o flocão, que no caso aqui seria o fubá, né, ó. Não enchi muito a outra, essa aqui eu vou colocar mais rasinha, mas são 2 xícaras, tá? Agora eu vou misturar bem aqui, ó. Lembrando que o fogo ainda tá desligado, tá? Agora que eu vou acender e a chuva cai lá fora, gente. A receita também pede uma pitada de sal, tá? Uma pitadinha de sal. E agora eu vou mexer isso aqui até engrossar. Vai virar tipo uma polenta doce isso aqui, né? Então eu vou mexer aqui até dar o ponto, aí eu mostro pra vocês. Olha só, gente, fica esse ponto aqui, ó. A massa, tá, ó. Se vocês perceberem que ficou um pouco mais mole, acrescenta mais um pouquinho de milharina, que depende às vezes da marca também, né? Essa minha milharina aqui, por exemplo, ela é bem fininha, mas tem umas que são mais grossas, tá? Essa que eu tô usando, deixa eu mostrar a marca pra vocês, ó. É essa marca aqui, ó. Tá? Mas tem outras que são mais grossas que essa aqui. Eu, particularmente, para fazer bolo, eu prefiro essa mais fininha. Agora, para fazer cuscuz, eu gosto dele mais grossinho. Ó, é isso aqui, ó. Tá vendo? Ó, já cozinhou. Ficou aqui uns. Depois que começou a engrossar, deixei aqui uns 4 minutos, mais ou menos, ó. Ó, vai ficar assim, ó. Aí a gente vai deixar essa massa aqui agora aqui esfriar, tá bom? Quando eu faço com fubá, fica do mesmo jeito, tá bom, gente?
Eu acredito que vai mudar um pouco a textura do bolo, porque o fubá é mais fininho que a milharina, né? Eu nunca fiz com milharina, tá bom? É a primeira vez que eu tô fazendo. Mas fica a dica pra vocês aí. Eu não tinha o fubá, então vou fazer assim. Acredito eu que vai dar certo. Ó, tá desgrudando do fundo da panela, ó. Tá vendo, ó? Aí quando ela esfriar, ela ainda vai ficar mais consistente. E é assim mesmo. Quando faz com fubá também é assim, tá? Então é isso aqui, ó. Agora eu vou desligar o fogo, vou deixar esfriar para acrescentar os ovos, tá? Tem que estar totalmente fria, senão vocês vão cozinhar os ovos quando jogar aqui dentro, tá bom? Aí não vai dar certo. Então deixa aqui esfriar bem, aí sim a gente vem misturar os ovos. Na verdade são claras e gemas separadas, que você vai bater claras em neve, tá? São três claras em neves e três gemas, tá bom? Então é isso. Agora vou deixar esfriar, depois eu volto aqui para continuar com vocês. Só, gente, então, ó, depois que já tá totalmente fria aqui a massa, olha. Tá vendo, ó? Fica nessa textura, é isso aqui mesmo, tá? Então eu vou acrescentar as gemas agora, ó, são três gemas e as claras são em neve, tá? Aí a gente vai só misturar mesmo aqui, ó. Por isso que tem que ser bem fria já a massa, senão você vai cozinhar essas gemas aqui, né? Aí não vai ficar bom, né? Olha só. Aí depois que a gente faz isso aqui, ó, aí a gente vai entrar com as claras que eu já bati ali em neve, tá? Então assim, ó, lembrando que se você estiver usando fubá é o mesmo procedimento, tá bom? Então eu vou colocar aqui, ó, as claras, vou pôr um pouco, misturar. Aí depois que a gente colocar as claras que eu vou entrar com o fermento, tá? Olha, acrescentei a metade das claras, mexi, agora vou pôr o fermento para colocar a outra metade, tá bom? Das claras em neve, tá? Ó, prontinho, já misturei o fermento, agora eu venho com a outra metade das claras. Está aqui, ó. Então, olha só, gente, ó, a textura da massa que fica, ó, essa aqui, tá vendo, ó? Se você for fazer com fubá, fica um pouquinho mais mole só, tá bom? Aí aqui eu passei óleo na forma, ó, e joguei um pouquinho de açúcar, tá vendo? Aí agora eu vou colocar a massa aqui para levar para assar. Olha, eu já ia esquecendo. Coloquei aqui, ó, um pouco da massa. E aí eu tenho aqui goiabada que eu piquei, mas você não precisa colocar se não quiser, tá, ó. Piquei, passei e coloquei um pouquinho de farinha só para ela não afundar toda, né? Aí eu vou colocar aqui e venho com a restante da massa por cima, tá bom? Se você quiser também, pode colocar erva doce, né? Hoje eu vou colocar goiabada. O forno já tá ligado ali, pré-aquecendo, né? Agora eu venho com o restante da massa aqui, tá? Ó, prontinho. Agora eu venho aqui com os pedacinhos que ficou, ó, vou levar pro forno pra assar. Aí você vai olhando aí, quando tiver douradinho em cima. Se quiser fazer o teste do palito, né? Pra ter certeza. E é isso, ó. Prontinho. Agora eu vou levar no forno. Olha só, gente. Comecei a montar a mesinha aqui, ó. Já tirei o bolo do forno. Coloquei aqui. Vocês estão ouvindo um barulho de fundo aí que o marido tá assistindo aqui, tá? E aí, ó. Como a minha amiga vai trazer o marido dela, ela ia vir agora à tarde, né? Que agora já é tarde por aqui, gente. A gente já almoçou, já deixei ela na escola. E agora já tá de tarde aqui. Mas ela ia vir agora à tarde. Mas ela vai vir um pouquinho mais à tardezinha, final de tarde, porque ela falou que o marido dela vai trazer ela. Então, como ele vai ficar aqui também, eu não quis fazer uma mesa feminina demais, né? Então, eu coloquei aqui, ó, nesses tons aqui que vocês estão vendo, ó, que eu achei que vai ficar, né, melhor do que colocasse uma mesa muito rosa, né? Então, faz tempo que eu não uso, gente, esse jogo aqui, olha, com essa cor. Na verdade, essa xícara não é daqui. Quando eu comprei com uma xícara branca. Foi um dos primeiros que eu comprei em Porto Ferreira. Esse jogo aqui, ó. E aí eu coloquei porque eu achei que vai combinar melhor, né? Já que vai ter. Não é só uma mesa feminina, né? Então, coloquei essa taça. Aí falta agora os pães ainda, que eu vou comprar pão na padaria. E aí eu termino de arrumar a mesinha. Mas por enquanto tá assim. Bom dia, gente. Outro dia por aqui. Ontem eu nem gravei nada para vocês depois que eu montei a mesa pro café, porque daí a minha amiga Jéssica chegou, né? Com o marido dela, aí ficou eu, meu marido, o marido dela, a gente ficou aqui conversando até acho que umas 10 horas da noite.
Então não gravei nada, né, gente? Porque era um momento assim da gente mesmo conversar, orar, né? Falar de Deus. Então eu não gravei nada. E aí hoje já, agora são 8 horas, eu comecei aqui, ó. Tirei algumas coisas que tinha ficado na mesa ainda. As louças, tudo, assim, eu tinha tirado. Algumas coisas que tava aqui era coisa que a Ariela deixou mesmo, sabe? Copinho dela, essas coisas. E aí eu já limpei a mesa, ó, limpei com detergente e a buchinha do lado macio, sabe? Passei a buchinha com detergente e aí depois eu vim tirando. Depois, no final, eu passei um papel toalha com álcool, ó. Olha como fica limpinha, gente, ó. Fica bem limpinha, tá vendo? Como tinha bastante marca de mão das crianças, né? Tinha a Ariela, tinha o menininho da Jéssica. Aí acabou que eu fiz também, ó. Até aqui para guardar, ó. Nas pontas, eu tinha feito 4 lugares, né? Aí nas pontas eu coloquei lugar para Ariela e pro Pedro. Aí coloquei esses americanos aqui, tá vendo, ó, que eu tenho. E aí montei lugarzinho para eles. Então ficou todo mundo na mesa e aí ficou cheia de mão, né? Porque criança não tem como. E mesa de vidro, né, gente? Você encostou, já tá suja. Então já limpei, ó. Já afastei as cadeiras aqui agora para limpar as cadeiras também. E aí o chão tem algumas sujeirinhas que tem que limpar também, né? Mas é isso, gente. Já tô aqui fazendo meu café também. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Ó, por aqui, ó, ainda tá a cestinha de pão. O bolo de ontem, gente, ó, sobrou aqui só esse pedacinho, ficou uma delícia. Isso aqui é um pão doce que eu tinha comprado ontem também, tá? Tá aqui. A cestinha que eu coloquei pão. Aqui já vou fazer meu café. Ali tá a garrafa que ficou um pouco de chá de ontem, que eu fiz chá e fiz café, porque a Jéssica tá com uma bebezinha nova. Tem um mesinho, gente, a Laura, coisa mais linda. Então ela tá evitando tomar café, né, pra não dar cólica. E aí aqui eu já lavei as louças todas. Ontem eu não lavei porque eu tava bem cansada, né? E também não quis colocar na máquina, porque era só isso aí. Eu falei, ah, aí eu já amanheci aqui, já lavei tudo. Falta só lavar dentro da pia e dar uma limpadinha por aqui e secar essa louça agora para guardar, né? Então é isso. Comecei o dia por aqui. Bora lá. O que for acontecendo eu vou mostrando para vocês. Hoje eu vou fazer luzes no meu cabelo, né? Retocar as luzes que já tá. Só pela misericórdia de Deus, tudo branco. Então, eu vou estar indo lá e depois eu mostro para vocês o resultado aí, tá bom? Então, bora fazer meu café aqui, gente, para começar meu dia agora. Olha só, gente, o quarto por aqui, ó. Ó, já tem uma mocinha que acabou de acordar aqui, ó. Acabou de acordar? Aí por aqui tá assim e eu vou arrumar aqui. Mostrar para vocês aqui e depois eu vou fazer o almoço. Abri a janela aqui agora. E aí tá assim, gente. Ó, a Ariela dorme. Tá vendo o berço da Ariela? É, a janela tá abrindo ali, ó. O berço da Ariela fica aqui do lado da minha cama, tá vendo? Mas, gente, ela dorme metade da noite no berço e metade da noite na minha cama. Não tem jeito. É desse jeito todo dia. Então agora eu vou dar uma arrumada aqui na cama. Vou mostrar para vocês também um jogo de cama novo que chegou aqui pra mim. Eu comprei da internet mesmo. E eu vou mostrar pra vocês. Que lindo. Vou arrumar a cama aqui agora. E aí eu mostro pra vocês já o resultado aqui. Só, gente, já finalizei aqui. Olha que lindo que ficou, gente. Ali a Ariela que tá ali, ó, dentro do closet. Mexendo, gente. Porque essa menina já acorda no pique, viu? E aí eu coloquei assim, ó. Do mesmo jeito que tava. Mostrando no. Na imagem ilustrativa, né, do jogo de cama. E eu achei que ficou bem bonito assim, ó, tá vendo? Que não esticou o lençol, né? Colocou ele assim meio assim enroladinho. E eu achei que ficou super bonito. Olha só, que lindo. Ele vem 3 peças, vem o lençol de baixo de elástico, 2 fronhas e o lençol de cima. Eu achei que a qualidade é bem boa, né? Deu para fazer uma cama posta bonita. E se a Ariela batendo ali. Quer chamar a atenção. E é dessa marca aqui, deixa eu pegar para vocês verem. É dessa marca aqui, gente, ó. Deixar aqui para vocês verem, ó, tem no Instagram, tá vendo, ó? Esse nome aqui, ó. Gostei, achei que ficou bem legal, ó. Aí eu coloquei tipo tava aqui já, ó, tá vendo, ó, na imagem ilustrativa, tá vendo? O meu, gente, eu comprei King, tá? A minha cama é Queen, mas eu comprei King porque eu queria que caísse dos lados o lençol. Como o meu colchão é muito alto, se eu comprar Queen, fica curto.
Vocês vão ouvir um barulho de fundo agora aí, porque o rapaz tá cortando a grama lá na frente, tá? Então é isso, ó. Gostei bastante. Agora eu vou mostrar pra vocês outra coisa que chegou aqui que eu estou apaixonada. Pera aí. Olha só, gente, que coisa mais linda que chegou aqui pra mim. É, da Ariela, ó, dessa loja aqui do Instagram, ó, Mimi Belas, tá vendo, ó? Gente, pensa no tanto de coisa linda que tem nessa loja. É, acho que só tem roupa de menina e é do 2, acho que é o 16. Mas olha que coisa mais linda. Essa blusa aqui, olha, é, ela chega a ser pesadinha, de tão grossa que é, sabe? É muito boa a qualidade, eu gostei bastante, além de ser linda, né? Olha os detalhes. Olha o tênisinho, gente, que coisa mais fofa. Ah, tô apaixonada, olha. Coisa mais linda, olha. E tava super em conta, gente. Acho que tava R$49,99 esse tênisinho aqui, ó. Eu achei super fofo. Tem essa também, ó. Essa blusinha aqui é um pouquinho mais fina, mas é linda também, gente. Olha. Olha o detalhe. Ai, que coisa mais linda. Tô apaixonada. Olha essa calça, gente. Que coisa mais fofa. Linda, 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 né? Com certeza minha princesa vai ficar mais linda ainda do que já é. Ainda veio um mimo, ó, um bloquinho, tá vendo? E eu estou apaixonada essa loja aqui, gente, ó. Entra aí pra vocês conhecerem, que vale super a pena. Eu achei a qualidade super boa e os valores também estão bem legal, sabe? Em vista aí do que eu tenho visto algumas roupas, eu achei que tá bem legal. Então é isso, gente. Agora partiu, que daqui a pouco eu vou fazer almoço. Agora eu vou cuidar da minha mãe, dar banho na minha mãe, né? Ajeitar ela, dar café. E aí sim, depois eu vou fazer o almoço e eu vou ver se eu compartilho alguma coisa com vocês, tá bom? Então é isso, partiu. Olha só, gente. Então eu resolvi gravar pra vocês aqui que eu vou fazer um peixe cozido. E eu resolvi mostrar pra vocês aqui como é que eu faço, né? Bem simples, ó. Eu vou fazer um filé de merluza cozido, tá? Eu não quero fazer frito hoje, então eu vou cozinhar. O que eu vou colocar aqui, ó? Coloquei a panela, o óleo. E aí eu vou vir com um alho agora. Aí quando o alho já deu uma fritadinha, eu vou entrar com a cebola e os pimentões, tá? Olha só, vou colocar pimentão amarelo, vermelho e verde, mas lembrando que você pode colocar só o verde, tá bom? É que eu tinha aqui na geladeira, então eu tô usando, tá? Cebola, né? Vou dar uma refogada aqui agora, ó. Deixa eu dar uma murchadinha aqui, na verdade. Ó, aí depois que já deu uma murchadinha aqui, ó, os pimentões, a cebola, aí sim eu entro com o tomate, tá? Eu corto tudo assim meio que grosseiramente, porque aqui vai cozinhar, né? Como esse peixe, o filé de merluza, ele já é bem molinho, bem sensível, né? Uma carne sensível. Então eu vou fazer o quê? Vou dar uma boa cozinhada aqui nesse molho. Pra depois entrar com o peixe, tá? Então aqui eu já vou colocar os temperos. Vou até abaixar o fogo. E vou acrescentar todos os temperos que eu quero aqui. Olha, e aqui também eu vou acrescentar um pouco de colorau. Tudo a gosto, né, gente? Os temperos, né? Eu vou acrescentar chimichurri. Mas também é o tempero a gosto, né, gente? Qual vocês aí quiserem colocar, né? Olha aí, gente, que molho lindo que já tá ficando, ó, bem refogadinho, tá vendo? Meu tomate tava bem madurinho. Então aí, gente, quando tá aqui nessa consistência o molho, ó, eu vou colocar um pouquinho de água. Vou criar meio que um caldinho aqui, né? Lembrando que meu peixe tá sem tempero nenhum, tá, gente? E agora eu vou colocar o peixe. Vou acrescentar o peixe aqui, ó. Eu cortei eles assim, dessa forma. Eu acho que fica mais fácil. Bom, aí você só vai envolver o peixe aqui, ó, pra que ele venha pegar esse sabor do molho aqui, né, ó. Com cuidado pra não quebrar. A Ariela cantando boi, boi, boi. Aí agora eu vou acrescentar um pouco de molho. Tem gente que não coloca molho, né? Eu vou colocar um pouquinho. Aí fica a critério de cada um, né? Vou acrescentar mais água.
Aí aqui nesse momento você vai ver se tá bom de sal, né? Vai consertar aqui o sal. E aqui nesse momento você vai decidir, né? Se você quer com leite de coco ou sem, né? Aqui eu vou acrescentar leite de coco. Mas aí se você não gostar, chega nessa parte aqui, você para e deixa o seu peixe cozinhar, né? Olha só, agora eu vou deixar cozinhando aqui. E depois, quando tiver quase já no ponto, daí eu vou colocar bastante coentro, tá? Por enquanto eu vou deixar assim. E é rápido também, porque como é postas, né, assim, ó, não vai demorar muito. Agora eu vou fazer um arrozinho, né? Arroz todo mundo sabe fazer. Delícia, gente. E aí depois eu mostro pra vocês aqui quando já tiver prontinho, tá bom? Então, gente, olha só. Já finalizei aqui, ó. Acabei de jogar o coentro aqui em cima, tá vendo, ó? Tá uma delícia, gente. Pensa num cheirinho esse peixe. Então, já finalizei, ó. Arrozinho também aqui, ó. Já tá aqui, ó. Prontinho. E feijãozinho aqui, ó. Também, ó. Delícia, hein? Tudo fresquinho, delícia. Agora a gente vai almoçar. Não vou mostrar nada para vocês agora, porque eu não vou fazer mesa posta, tá? Só vou colocar mesmo ali uma mesinha simples, né? Pro pai, pra mãe, pra mim, pra Liela, meu marido que tá aqui hoje. E é isso, gente. Partiu almoçar. Olha aí a cara. Que delícia. Então vocês entenderam, né, gente? Quem não gostar de leite de coco, não precisa colocar, tá bom? Chegou naquela parte ali que colocou o molho e um pouquinho de água para fazer um caldinho. Pode deixar, não precisa acrescentar o leite de coco. Porém, eu sugiro que vocês coloquem, porque faz toda a diferença. Se você não experimentou, faça, porque fica uma delícia o peixe com leite de coco, tá bom? Então agora partiu almoçar, gente, que é a melhor parte, né? Que Deus abençoe aí, né? O nosso alimento, que nunca falte, em nome de Jesus. Gente, aproveitando aqui, ó, pós-almoço por aqui, mostrar para vocês o que chegou para mim, ó, da irmã Marlúcia. É, já tem vídeo aqui no canal já, né, com o crochê da irmã Marlúcia. E vou mostrar para vocês aqui, gente, que coisa mais linda. Eu já tenho um jogo desse aqui, ó, de banheiro. E aí agora ela fez esse outro aqui para mim. Gente, eu sou completamente apaixonada pelos jogos de banheiro da irmã Marlúcia. Aqui tem uma mocinha aqui também, ó. Né, mocinha? É? Ah, tá brincando de boneca lá. E eu vou abrir aqui para vocês verem, gente. Peraí, deixa eu abrir aqui que tá difícil. Olha só, gente, que coisa mais linda esse jogo de banheiro, gente. Olha que delicadeza. Olha que fofura. Olha os coraçõezinhos, gente. Eu sou completamente apaixonada por esses jogos de banheiro. São muito delicados. Olha que fofo. Muito bonitinho, né? E a irmã Marlúcia aceita encomendas aí do Brasil todo, tá, gente? Então, se vocês quiserem fazer a sua encomenda, eu vou deixar aqui embaixo o Instagram dela, tá? Para vocês encomendar, mas é muito fofo, olha isso. Um jogo de três peças, né? Esse aqui é o que vai na tampa do vaso, ó. Aí esse aqui é o que vai no pé do vaso, olha que bonitinho. E aquele, o tapetinho que vai, né? Ou na frente do box ou na frente da pia, né? E depende de cada um, né? E aí, aqui também chegou também, ó. Deixa eu abrir esse aqui. Olha, ela sempre mama esse mimo aqui, ó. Tão bonitinho, gente, ó. Dá pra você pendurar na bolsa, dá pra fazer de chaveiro. É, enfim, é uma fofura, né? E eu vou aproveitar pra deixar aqui, ó, tem uma mãozinha aqui, ó. Vou deixar aqui, ó, o telefone da irmã Marlúcia, ó. O celular dela, porque eu sei que tem muita gente que não tem Instagram, tá? Então, qualquer coisa, vocês chamem ela aí, ó, no WhatsApp, né? Ou liga, olha só. E aí, vocês falem com ela aí, tá bom? Fala que viu aqui no canal. Isso aqui é um jogo americano que eu quero fazer mesa para vocês aqui. Eu vou abrir um só aqui, que são todos iguais, né? Eu tô segurando o celular na mão, que meu tripé ficou lá fora. Olha só, gente, que coisa mais linda a cor desse americano, olha. Estou apaixonada. E tem uma mocinha ali que eu vou mostrar pra você. Mexendo nas minhas coisas, gente, olha. Já tirou os copos ali, são de acrílico, tá? Aqueles copos. Olha só. Já pegou tudo, já bagunçou. Enfim.
Então, olha só. Então, eu vou deixar pra vocês aí, tá? O Instagram da irmã Marlúcia. Eita, nós. E é isso. Ó, até meu vestido tá meio que combinando hoje aqui, ó. Com a cor aqui, ó. Lindo, né, gente? Olha. Muito delicado também. E com certeza eu vou fazer uma mesa linda, linda com esse americano aqui. Então é isso. Não sei o que eu vou fazer agora a parte da tarde, mas se eu fizer mais alguma coisa aqui interessante, eu gravo para vocês, tá bom? Olha só, gente, tava aqui, ó, editando o vídeo. Ó, tava aqui terminando aqui, ó, finalizando aqui, na verdade, né, de editar o vídeo. E aí eu lembrei que eu não tinha feito o final, né? Não tinha falado nada, tinha ficado meio que vago, né? Por quê, gente? Tava gravando, né, esse dia aí. E aí, ó, agora deixa eu mostrar a hora para vocês aqui. Olha a hora. Agora é 00h28. Então, ignora. E aí o pai passou mal com a pressão alta e teve que ir pro hospital. A pressão dele tava 17 por 10. Então, acabou que eu não gravei mais nada, né? A gente começa a gravar um vídeo de manhã e você não sabe como vai acabar o seu dia, né? Porque a gente não tem como prever, né, gente, essas coisas, só Deus que sabe mesmo. Então, eu vim aqui só finalizar o vídeo, dar um tchau aí para vocês, né? Falar para vocês que tá sendo bem difícil, né? Bem complicadinho às vezes para eu gravar, né? O pai anda com a pressão muito oscilante, às vezes tá 17, igual eu levei ele pro médico, né? Aí depois no outro dia tá tipo 9 por 5. E essa semana ele vai passar no geriatra, né? E também no cardiologista, pra ver o que que tá acontecendo, né? Se tem que trocar remédio, todas essas coisas, né, gente? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado aí de acompanhar. O dia que a Jéssica veio aqui foi uma bênção mesmo. Sempre é uma bênção quando ela vem, né? Quero até agradecer ela. Um beijão pra você, amiga. A gente ora, a gente louva. E é muito bom, né? Falar de Deus. E é isso, gente. Fiquem todos com Deus. Espero que vocês tenham gostado aí desse vlog, né? Vou tentar gravar mais assim nesse formato, porque para mim até é mais fácil também, né? Então é isso. Um beijo para vocês, gente. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.